Gostoso? Nini, cadê o neném? É o neném do papai? É o neném, filhão? Gostoso? Tão sorridente. Hoje eu tô muito sorridente porque é meu mensversário. Hoje é meu mensversário, então eu tô sorridente, mamãe. Vai ter festa e eu sou bagunceiro. Fala pra mim, seus brinquedinhos, mamãe. Você tá com soneira, mamãe? E esse sonho? É? Cadê, neném? Cadê? É? É o neném! É o neném, meu amor? É, mamãe! Cadê o neném? Cadê o neném? Neném, cadê o neném? Cadê o neném? Dadai, cadê? Cadê o neném? Cadê o neném? Cadê o neném? Cadê o neném? Dadai, cadê o neném? Cadê o neném, filho? Eu sou o neném, Dai. Eu sou o neném. Gostoso. Aqui, ó. Olha aqui, filho. Noah, filho, cadê o papai, filho? Cadê, cadê? É? Meu gostoso. Quer falar pro papai? Conta pro papai que tá pegando. É meu lindo. Papai. Papai. Ih, gostoso. Ô, gostoso. Filho. Nunu. Que foi? Conta pro papai que tô pegando. Meu amor. É? Que foi? Fala. Fala, Thay. Ô, Thay, eu tô fazendo a ginástica, tô correndo. Tô esperto hoje, né, filho? Conta pro papai, meu amor. Gostoso. Eita, eita, eita. Eita. Quer falar o quê? Fala, papai, fala, meu filho. Eita. Você tá esperto, hein, garoto? Meu Deus do céu, Zô. Mas, filho, você consegue, meu amor. Ó, um minutinho. 30 segundos de ajuda. Babão. Ei, babão. É papai. Barulho esse. Aí, já foi 30 segundos, filho. Mais 30. Você consegue. Você é esperto, garotão. Olha isso, gente. Mas, filho, consegue, meu amor. É você contra você mesmo, filho. Começa assim mesmo. Vai, papai, aqui, ó. Você consegue. Falta 3, 2, 1. Um minuto. Que mais agora?
Não vai dar, não? Você tá tentando fazer totó? Que lindo, mamãe. Que lindo, meu Deus. Nada de naná? Não? E o que você vai querer fazer agora? Mas por que é? Tem sido fiel. Mas o que é? Sabe qual é o problema com os demônios? Se eles são pesados, mentirosos, todos eles, e estúpidos. Você tenta mostrar um jeito novo e melhor, e daí o quê? Nada. Olha, tudo bem. Fala. Você não tem feio. Não tem feio. O que você acha? Isso não tem dor. É assim mesmo. Ainda bem. Pega ele bem. Cadê? Quem tá de alta? Quem tá de alta, papai? Hein? O que dedo gostoso, gente. Vem pra casa, filho.